Ready, go! Isso foi uma diferença de quanto tempo? 30 segundos pelo relógio. Ok. Bem, voltando ao jogo, Alundra 2, o sucessor espiritual de Alundra 1. Espiritual porque a história não tem nada a ver com uma com a outra. É um action RPG. Ele foi feito pra competir com o Legend of Zelda no Nintendo 64. Ocarina of Time? Eu acho que nessa época a gente tinha uma Majora's Mask aberta. Oh. Uhum. Então ele deve ter bebido do desse cálice de sabedoria infinita que é o Ocarina of Time, o melhor jogo de todos os tempos. Claro, deve ser o melhor jogo. Embora ele se inspire bastante no nesses dois gigantes do de aventura em três dimensões, ele lembra bem mais a jogabilidade do A Link to the Past. É um action RPG, então. Uhum. Existem algumas mecânicas de aceleração de movimento nesse jogo? Isso foi uma pergunta? Não, foi uma afirmação. Ok. Ok, temos uma cutscene, parte do time do Hero. Uhum. Boa parte das cutscenes desse jogo são obrigatórias. Até porque voice acting nessa época era caro. Igual full motion video. Hoje em dia você pega qualquer mendigo na rua e ele vai lá e fala pra você no microfone. Eu acho que eu não conheço nenhum. É um jogo de PS1 que tem a voice acting. Ah, sim. Tem vários. Eu lembrei agora de vários. Mas todos são terríveis, então talvez fosse melhor não ter. Concordo. Mas se eu comecei é um ponto para evoluir. Hiro está descendo a escada igual um bom menino. Ele está usando o Dash Attack. Temos os primeiros inimigos do jogo. Já podemos ver o sistema de batalha. Realmente é um action RPG bem cru. Parece até um pouco de hack and slash. Dizer que sim. E a minha internet está morrendo, socorro! Caiu. Nossa.